Tá legal. Aí vai. A competição do meu avô começará logo. Round 1, partida 1. Agora, set round 1. Lutem. E agora? Primeiro golpe. O primeiro golpe foi... Como Seiya diz, a vida tem uma vida. Então eu usarei a minha do jeito que é. Acertou! Acertou! Mais uma vez! Show! Vença a guerra galáctica! Faça isso com o lápago! Meteoro de Pegasus! Acertou! Acertou o meteoro de Pegasus! Mais uma vez! Cometa! E agora? O cometa de Pegasus! O que está fazendo? Use sua força agora! Isso parece ruim! Meteoro de Pegasus! A defesa não foi a tempo! O ataque do juiz está caindo! É inútil! Meteoro! Vença a guerra galáctica! Faça isso por nós! Isso parece ruim! Esta é uma verdadeira luta entre corpos! Tempo esgotado. Agora acabou o tempo. Round 2. Lutem. Nós ainda não podemos prever o estado. Onda! Relâmpago! Meteoro! De Pegasus! Onda! Relâmpago! A defesa não foi a tempo. A liderança está começando a abrir. Corrente de Andrômeda! Acertou! Corrente de Andrômeda! Sensacional! Caiu sem chance de se defender. Um golpe monumental! Ainda podem se mexer. Isso parece ruim. Meteoro! Acertou! O meteoro de Pegasus! Mais uma vez! Onda! Isso parece ruim! Cometa de Pegasus! Cosmo de Pegasus! É eterno! O que está fazendo? Onda! Game Cosmo! Meteoro! De Pegasus! Um barulho inesperado da plateia. Isso está virando uma batalha de um lado só. Isso parece ruim. Nocaute. Vencedor. Não vou desistir. Continuarei lutando com toda a minha força. Esse não é todo o poder do meu cosmo. Partida 2. Round 1. Partida 3. Round 1. Partida 4. Semifinais. Partida 1. Eu vou colocar. Quer dizer que ainda é um rebelde, Seiya. Round 1. Lutem. E agora? Quem será que dará o primeiro golpe? O primeiro golpe foi de Jabu de Unicórnio. Ele não é um cavalo, senhoras e senhores. É um orgulhoso unicórnio. Já fala isso!
golpe monumental. Então, o Cosmo de Pegasus é eterno. Um lado está aparecendo e acabado. Isso, um arremesso executado lindamente. Incrível! O galope do unicórnio acelera! Ele realmente está mostrando do que é feito! A defesa não foi a tempo! Game, o golpe monumental! Ainda pode se ataque poderoso! Acertou! Mas o que é isso? Round 2. Lutem. Essa promete ser a primeira luta. Um golpe monumental. Ainda pode se mexer. Cometa! A defesa não foi a tempo! Droga! Meteoro! Acertou o meteoro de acerto! Mais uma vez! Isso parece ruim! A defesa não foi a tempo! Será que o oponente está estabelecendo o ritmo? A defesa não foi a tempo! A defesa não foi a tempo! Isso parece ruim! Caiu! Isso teve um grande efeito! É o Jabu de Unicórnio! De bronze! A defesa não foi a tempo! Uma ótima vitória, sem um round perdido. Vencedor. Até mais. Eu tenho que ir, tô com um pouquinho de pressa. Esse não é todo o poder do meu cosmo. Semifinais. Partida 2. É hora da final. Mais uma. Eu vou apostar tudo nessa luta. Por Athena, eu vou vencer. Round 1. Lutem. E finalmente, começaram as batalhas. O primeiro golpe foi de Ikki de Fênix. Escute a palavra do poderoso Ikki de Fênix. Ele diz, eu darei minha vida pela Deus. Esse é o verdadeiro espírito de Ikki de Fênix. Isso parece ruim. Um golpe monumental. Faça isso por nós. Isso parece ruim! Isso parece ruim! Cometa! O cosmo de Pegasus é eterno! Olha isso! O que está fazendo? Não pode ser sua força agora! Isso parece ruim! A defesa não foi a tempo! Demonstra que você é fundo! A defesa não foi a tempo! Game Cosmo! Meteoro de Pegasus! Acertou! Acertou o Meteoro! Mais uma vez! A defesa não foi a tempo! A defesa não foi a tempo! Na hora! Maravilha! E acaba de acertar seu golpe Fênix! A defesa não foi a tempo! Isso foi um golpe claro! Maravilha! E acaba de acertar seu golpe Fênix!
round 2. Lutem! Será que o Central Robert se recuperará? Um ataque poderoso e estupendo! Isso parece ruim! Uma pequena diferença! Foi aberta! A defesa não foi a tempo! Meteoro! Caiu sem chance de se defender! A defesa não foi a tempo! O que está fazendo? Game pela eternidade! Fênix! Reforço! Queima mais forte do que nunca! Temível poder! Demonstração de poder! Game com uma determinação fria. Último round. Lutem. Último round. Quem dos lutadores sairá vitorioso desta batalha? Isso parece ruim. É isso. Um arremesso executado lindamente. Isso parece ruim. Maravilha. E que acaba de acertar seu lutador Félix. Isso parece ruim! A defesa não foi a tempo! Isso foi um golpe todo! Acertou! Acertou o meteoro de Pegasus! Mais uma vez! Acertou! Este foi o gol de vantagem de Félix! O golpe não tem! Ainda vou me salvar! Meteoro! De Pegasus! O que está fazendo? Nos mostre sua força! Cometa! Está começando a vir! Eles devem ter se movido na velocidade da luz! A defesa não foi a tempo! Ainda não! Ainda não! Nocaute! Vencedor! Eu consegui! Esse não é todo o poder do meu cosmo! Sim, eu sabia! Sabia que você conseguiria! Sentiu isso? Esse é o meu cosmo!